Não acabou não, não acabou não, não acabou não. Eu tenho um voo pra Singapura hoje, nós vamos embora até o limite, olha só. Sérgio, filma essa aqui agora, porque eu quero postar essa no Instagram hoje, beleza? Essa aqui é minha música nova, eu lancei sexta-feira, tocando pela primeira vez em Santa Catarina. Então é o seguinte, ó. Deixa eu avisar vocês, ó. Quem tiver muito louco aí, já coloca o óculos escuro, pra ninguém reconhecer depois, porque a partir de agora, tudo vai ficar eternizado.